Nesta aula, vamos continuar a corrigir os exercícios propostos em aulas anteriores. Calcule cada uma das seguintes integrais. Número 10, integral de dx sobre x ao cubo, raiz quadrada de x ao quadrado menos a ao quadrado. Novamente, temos uma expressão dentro do radical, semelhante à identidade trigonométrica, secante ao quadrado de θ menos 1 é igual a tangente ao quadrado de θ, e a substituição adequada é, se fizermos x igual a secante de θ, derivada de x é 1, vai ficar a constante a, e a derivada da secante é secante vezes tangente, como θ é função de x, dθ dx, e a gente conclui que o dx vai ser a secante de θ, tangente de θ, dθ. Substituindo na integral, ela se torna, no lugar do dx, a secante de θ, tangente de θ, dθ. No lugar do x, a elevado do x ao cubo, a elevado ao cubo, secante ao cubo de θ, vezes raiz quadrada, e no lugar de x ao quadrado, a ao quadrado, secante ao quadrado de θ, menos a ao quadrado. Podemos simplificar o termo a secante de θ do numerador com um dos três fatores do denominador e colocar o termo a ao quadrado dentro do radical, em evidência. E a integral se torna, em cima vai ficar tangente de θ dθ sobre a ao quadrado, secante ao quadrado de θ, raiz quadrada, põe o a ao quadrado em evidência, a ao quadrado vezes secante ao quadrado menos 1. O termo dentro dos parênteses é igual a tangente ao quadrado de θ. Então, a integral torna-se integral de tangente de θ, dθ, sobre a ao quadrado, secante ao quadrado de θ, raiz quadrada de a ao quadrado, tangente ao quadrado de θ. Extraindo a raiz quadrada, fica integral de tangente de θ sobre a ao quadrado, secante ao quadrado de θ, e a raiz quadrada de a ao quadrado, tangente ao quadrado de θ, é a tangente de θ. Podemos cancelar o tangente de θ do numerador com o denominador, e a gente tem a ao quadrado vezes a que dá o cubo, que está embaixo, a gente pode colocar para fora da integral, e ela vai se tornar 1 sobre a ao cubo, integral de dθ sobre secante ao quadrado de θ. Como secante de θ é 1 sobre cosseno, o inverso da secante elevado ao quadrado será igual a cosseno ao quadrado de θ, e a integral se torna 1 sobre a elevado ao cubo, integral de cosseno ao quadrado de θ dθ. Agora a gente vai usar o fato de 2 cosseno ao quadrado de θ é igual a 1 mais cosseno de 2θ. Então, cosseno ao quadrado de θ é meio vezes 1 mais cosseno de 2θ, e a integral pode ser reescrita. Esse meio vai passar para fora da integral, então fica 1 sobre 2a ao cubo, integral de 1 mais cosseno de 2θ dθ. Essa integral pode ser dividida em duas integrais. Então, vai ficar 1 sobre 2a ao cubo integral de dθ mais 1 sobre 2a ao cubo integral de cosseno de 2θ dθ. Chamaremos a primeira de I1 e a segunda de I2. Então, I1 é igual a 1 sobre 2 ao cubo integral de dθ. Só que a integral de dθ é θ, então essa integral tem como resultado 1 sobre 2a ao cubo vezes θ. O I2 é 1 sobre 2a ao cubo integral de cosseno de 2θ dθ. Podemos resolver essa integral fazendo a seguinte substituição. Se fizermos u igual a 2θ, du dθ vai ser 2. Então, du sobre 2 vai ser o dθ. Substituindo na integral, esse 1 sobre 2 vai passar para fora, multiplicado por 1 sobre 2a ao cubo, fica 1 sobre 4a elevado ao cubo, integral de cosseno de u du. A integral do cosseno é o seno, então fica 1 sobre 4a elevado ao cubo, seno de u. Só que u é 2θ, então o resultado dessa integral é 1 sobre 4a elevado ao cubo, seno de 2θ. Juntando os dois resultados, teremos 1 sobre 2a ao cubo vezes θ, mais 1 sobre 4a ao cubo, seno de 2θ. A segunda parte da resposta está expressa em termos do ângulo 2θ. Precisamos expressá-la
em termos do ângulo θ. Faremos isso utilizando a fórmula para a soma o seno da soma de dois ângulos. O seno de θ mais θ é o que? É seno de θ cosseno de θ mais seno de θ cosseno de θ. Só que θ mais θ é 2θ, né? Então, o seno de 2θ vai ser 2 seno de θ vezes cosseno de θ. Então, podemos escrever a resposta agora, já em termos de θ, como 1 sobre 2a ao cubo vezes θ, que é a primeira integral, mais 1 sobre 2a elevado ao cubo, porque ficou 1 sobre 2. Quando eu multipliquei por 2 seno de θ cosseno de θ, o 4 foi cancelado e ficou 2 embaixo. Então, fica 1 sobre 2a ao cubo seno de θ cosseno de θ. Como temos esse termo 1 sobre 2a ao cubo aí nos dois termos, podemos colocar em evidência. Então, fica 1 sobre 2a elevado ao cubo vezes θ mais seno de θ cosseno de θ. Como x é igual a secante de θ e a secante é 1 sobre cosseno, o x vai ser a sobre cosseno. Então, o cosseno de θ é a sobre x. Aqui já podemos definir também o ângulo θ, né? Como o cosseno de θ é a sobre x, o θ é arco cosseno de a sobre x. É o arco cujo cosseno é a sobre x. Como o cosseno é dividido como a razão entre o cateto adjacente e a hipotenusa, podemos representar este cosseno em um triângulo retângulo, em que o cateto adjacente é a e a hipotenusa é x. O outro cateto pode ser obtido utilizando o teorema de Pitágoras. Ele vai ser a raiz quadrada do quadrado da hipotenusa menos o quadrado do outro cateto. Então, a raiz quadrada de x ao quadrado menos a ao quadrado. Então, podemos expressar o seno e o cosseno em termos de x. O seno de θ é o cateto oposto sobre a hipotenusa. O cateto oposto é raiz quadrada de x ao quadrado menos a ao quadrado e a hipotenusa é x. O cosseno é o cateto adjacente sobre a hipotenusa, né, que já sabemos, vai ser a sobre x. Então, o resultado final vai ser 1 sobre 2a ao cubo, no lugar do θ, arco cosseno de a sobre x, mais, no lugar do seno, raiz quadrada de x ao quadrado menos a ao quadrado sobre x, vezes o cosseno, que é a sobre x. Fazendo a multiplicação aí do segundo termo, o resultado final vai ser 1 sobre 2a ao cubo, vezes arco cosseno de a sobre x, mais a vezes raiz quadrada de x ao quadrado menos a ao quadrado sobre x vezes x ao quadrado, mais a constante c. Número 11. Integral de x, raiz quadrada de a ao quadrado mais x ao quadrado dx. A expressão dentro do radical é semelhante à identidade trigonométrica 1 mais tangente ao quadrado é igual a secante ao quadrado de θ. E a substituição adequada aqui é fazer x igual a tangente de θ, derivando, derivada de x é 1, vai ser igual a derivada da tangente é secante ao quadrado de θ, dθ dx. Daí a gente conclui que o dx é a secante ao quadrado de θ dθ. Fazendo a substituição, a integral se torna integral, no lugar do x, a tangente de θ, raiz quadrada de a ao quadrado, no lugar de x ao quadrado, a ao quadrado, tangente ao quadrado de θ, e no lugar do dx, a secante ao quadrado de θ dθ. Podemos colocar o termo a ao quadrado em evidência que está dentro do radical, né? Então, fica a tangente de θ, raiz quadrada. Aí eu coloco a ao quadrado vezes 1 mais tangente ao quadrado de θ, dentro do radical, vezes a secante ao quadrado de θ dθ. A expressão dentro dos parênteses pode ser substituída por secante ao quadrado de θ. E a integral se torna integral de a tangente de θ, raiz quadrada de a ao quadrado, secante ao quadrado de θ, vezes a secante ao quadrado de θ dθ. Extraindo a raiz quadrada, fica a integral de a tangente de θ, a raiz quadrada de a ao quadrado é a, e a raiz quadrada de secante ao quadrado é secante de θ, vezes secante, vezes a secante ao quadrado de θ dθ. As constantes podem ser colocadas fora da integral. Então, temos a vezes a vezes a. Então, fica a elevado ao cubo, né? Fora da integral. Tangente de θ e secante de θ vezes secante ao quadrado de θ dθ. Eu deixei separado porque vamos fazer uma substituição aí que vai aparecer secante vezes tangente, né?
a substituição é fazer u igual a secante de θ. Então, du dθ vai ser a derivada de secante, é secante vezes tangente. Então, o du vai ser secante de θ, tangente de θ, dθ, que aparece na integral. Então, a integral se torna a elevado ao cubo, integral de u ao quadrado du. A integral de u ao quadrado é u elevado ao cubo sobre 3. Então, só que o u é secante de θ, né? Então, fica a elevado ao cubo, secante ao cubo de θ sobre 3. Resta agora expressar esse resultado em termos da variável x. Como eu chamei x de a, tangente de θ, a tangente de θ é x sobre a. Podemos representar essa tangente em um triângulo retângulo, no qual o cateto oposto é x e o cateto adjacente é a. A tangente é cateto oposto sobre cateto adjacente. A hipotenusa é obtida através do teorema de Pitágoras e vale raiz quadrada de x ao quadrado mais a ao quadrado. Como secante de θ é 1 sobre cosseno, e o cosseno é cateto adjacente sobre a hipotenusa, o inverso vai ser hipotenusa sobre cateto adjacente. A hipotenusa vale raiz quadrada de x ao quadrado mais a ao quadrado, e o cateto adjacente vale a. Substituindo este valor de secante na expressão final da integral, fica a elevado ao cubo e a secante elevado ao cubo sobre 3. Né? Então, fica a raiz quadrada de x ao quadrado mais a ao quadrado elevado ao cubo sobre 3a elevado ao cubo. Podemos cancelar o a elevado ao cubo e o resultado final vai ser raiz quadrada de x ao quadrado mais a ao quadrado elevado ao cubo sobre 3 mais a constante c. Número 12. Integral de x elevado ao cubo dx sobre a ao quadrado mais x ao quadrado. Como no exercício anterior, a expressão do denominador é semelhante à identidade trigonométrica, 1 mais tangente ao quadrado de θ igual a secante ao quadrado de θ, e a substituição é a mesma. Fazemos x igual a tangente de θ, derivando a derivada de x é 1, vai ser igual a derivada da tangente é secante ao quadrado, vezes dθ dx, então o dx vai ser a secante ao quadrado de θ dθ. Fazendo a substituição, no lugar do x ao cubo, fica a ao cubo tangente ao cubo de θ, sobre a ao quadrado, mais, no lugar de x ao quadrado, a ao quadrado, tangente ao quadrado de θ, e no lugar do dx, a secante ao quadrado de θ dθ. Podemos colocar em evidência o termo a ao quadrado no denominador, e a integral se torna integral de a ao cubo, tangente ao cubo de θ, sobre a ao quadrado, vezes 1 mais tangente ao quadrado de θ. Vezes a secante ao quadrado de θ dθ. Multiplicando as constantes aí, nós temos a ao cubo vezes a, que dá a elevado à quarta, sobre a ao quadrado. Então, o resultado dá a ao quadrado, que eu coloco fora da integral, de tangente ao cubo de θ, sobre, e a expressão entre parênteses é equivalente a secante ao quadrado. Então, fica secante ao quadrado de θ embaixo, vezes secante ao quadrado de θ dθ. Podemos cancelar o secante ao quadrado de θ, então fica a ao quadrado integral de tangente ao cubo de θ dθ. Esta integral pode ser reescrita como a ao quadrado integral de tangente de θ, tangente ao quadrado de θ dθ. Como tangente ao quadrado de θ é secante ao quadrado de θ menos 1, eu vou substituir isso aí na integral, ela fica a ao quadrado integral de tangente de θ, secante ao quadrado de θ menos 1 dθ. Então, eu posso dividir a integral em duas partes. A ao quadrado, integral de tangente de θ, secante ao quadrado de θ dθ, menos a ao quadrado, integral de tangente de θ dθ. Chamaremos a primeira integral de I1 e a segunda de I2. I1 é a ao quadrado, tangente de θ, secante ao quadrado de θ dθ. Esta integral é facilmente resolvida, né? Se fizermos o igual a tangente de θ, du dθ vai ser secante ao quadrado de θ. Né? Então, o du vai ser secante ao quadrado de θ dθ, que aparece lá na integral. Então, a integral pode ser reescrita como a ao quadrado integral de u du. Só que a integral de u é u ao quadrado sobre 2. Mas como u é tangente de θ, fica a ao quadrado
tangente ao quadrado de θ sobre 2. O I2 é menos A ao quadrado integral de tangente de θ. Essa integral está na nossa lista de integrais fundamentais, que vale menos Ln de cosseno. Mas como tem um menos aí, então fica A ao quadrado Ln de cosseno de θ. Juntando os dois resultados, teremos A ao quadrado, tangente ao quadrado de θ sobre 2, mais A ao quadrado Ln de cosseno de θ. Falta expressar o resultado em termos da variável x. Como x é igual a tangente de θ é x sobre A. Então, eu posso representar num triângulo retângulo, já que é a tangente, o cateto oposto valendo x e o cateto adjacente valendo A. A hipotenusa vai ser a raiz quadrada do quadrado da soma desses catetos, né? Da soma dos quadrados desses catetos. A ao quadrado mais x ao quadrado. O cosseno é cateto adjacente sobre a hipotenusa. O cateto adjacente é A e a hipotenusa é raiz quadrada de A ao quadrado mais x ao quadrado. Então, expressando o resultado final em termos do x, né, vai ficar A ao quadrado e a gente tem tangente ao quadrado sobre 2. Né? Então, a tangente é x sobre A, então fica x ao quadrado sobre 2A ao quadrado mais A ao quadrado Ln do cosseno, que é A sobre raiz quadrada de A ao quadrado mais x ao quadrado. Podemos cancelar o A ao quadrado aí, então fica x ao quadrado sobre 2, mas aí a gente tem uma propriedade dos logaritmos. Né? O logaritmo da divisão você subtrai os logaritmos. Né? Então fica A ao quadrado Ln de A menos A ao quadrado Ln de raiz quadrada de A ao quadrado mais x ao quadrado. Como A ao quadrado Ln de A é uma constante, ela pode ser incorporada à constante C do resultado final, e teremos o resultado final igual a x ao quadrado sobre 2 menos A ao quadrado Ln de raiz quadrada de A ao quadrado mais x ao quadrado mais C. Para finalizar os exercícios referentes às substituições trigonométricas, tente fazer os seguintes exercícios. As seguintes integrais seriam normalmente calculadas de modo diferente, mas desta vez calcule-as utilizando as substituições trigonométricas. Número 1. Integral de x dx sobre raiz quadrada de 4 menos x ao quadrado. Número 2. Integral de dx sobre a ao quadrado mais x ao quadrado. Número 3. Integral de x, raiz quadrada de 9 menos x ao quadrado dx. Número 4. Integral de x dx sobre raiz quadrada de x ao quadrado menos 4. Número 5. Use integração para mostrar que a área de um círculo de raio A é πa ao quadrado.